queridos amigos da família Pax. Hoje estamos aqui para compartilhar com vocês as lições do curso Milagres do mês de outubro. Pois é, já estamos em outubro, quase final do ano. E no próximo dia 21 de outubro de 2015, o curso Milagres celebra 50 anos da sua primeira publicação. Nós aqui na Pax teremos várias celebrações, principalmente nós vamos exibir o filme Um Coro em Milagres, a energia de toda a irradiação do curso em Milagres através das suas principais lições, um filme de James Twyman. Vamos passar o filme do dia 21 ao dia 25 de outubro, entre outras novidades, que nós teremos outras coisas realmente super especiais nesse mês incrível que está apenas começando. Hoje eu quero, na realidade, lembrar que de julho para cá, a cada tanto, nós estamos centrados numa lição do curso em Milagres. Então, além das lições, uma por dia, durante os 30 dias de cada mês, tem um momento em que nós paramos e recapitulamos lições anteriores, que é para que nós possamos fortalecer o nosso vínculo com a nossa consciência, com a nossa consciência crística, que é o lado da nossa mente que enxerga Deus, é onde habita o Espírito Santo. Lembrando que para o curso em Milagres e na energia da vida, existem sempre dois caminhos, um vem do ego, outro vem do amor, um vem do limite, outro vem do ilimitado. E nós estamos quase terminando o curso, caminhando para o mês de dezembro, onde essa energia da luz, da força, do poder de Deus e da perfeição nos chamam para que nós possamos ouvir o nosso poder intuitivo e resplandecer a sintonia na nossa própria alma. Convido você a continuar milagrando conosco, família Pax. Milagrar é um verbo que não existe, mas é muito bom a gente conseguir manifestar milagres, escolher milagres, viver a vida como um grande milagre a cada dia e saber que as nossas escolhas fazem diferenças, porque é justamente a nossa escolha que vai estar determinando as irradiações que vão retornar para que nós possamos estar recebendo as bênçãos de Deus, do universo e da própria vida. Nós estamos vivendo um momento de colheita, aquilo que plantamos no passado ou nessa vida, estamos recebendo de volta. Então, vamos abrir nosso coração, que é o nosso chakra cardíaco, é o nosso meio de comunicação para que nós possamos receber as bênçãos do plano espiritual, não apenas nesse mês, mas em cada momento da nossa vida. Lembrando que o Mestre Jesus, ele ditou os preceitos do curso em Milagres para um casal de médicos céticos da Universidade de Nova York há 50 anos atrás. Esse é um livro que inspirou a publicação de mais de 800 livros, inclusive os meus livros aqui, o Milagres São Naturais, Manifeste o Seu, que foi publicado em 2002 pela editora Madres. E no ano passado a gente lançou o Milagres à Luz do Espírito Aloha, que é a energia do Mestre Jesus explicando novas irradiações e preceitos através da segurança, da sobrevivência e da irradiação da nossa própria mente. E nesse incrível ano, quando o curso em Milagres celebra 50 anos, milhões de pessoas estão estudando e compartilhando e lendo e meditando sobre os ensinamentos do curso em Milagres cada dia do ano. Com isso, nós pretendemos mudar o inconsciente coletivo, porque nós acreditamos que tudo aquilo que várias pessoas fazem, dizem, rezam ao mesmo tempo, se torna realidade. Você imagina a força, a onda de amor, a frequência de luz que nós estamos gerando em todo o planeta Terra ao longo desse ano todo, quando hoje, amanhã, todos os dias, várias pessoas estão dizendo as mesmas frases, estão repensando suas vidas, estão reescolhendo novamente como é que podem fazer a diferença para que possam se tornar seres humanos melhores e criar assim uma vida melhor. Então eu convido você a continuar na energia do curso em Milagres e que nós possamos juntos criar realmente a paz planetária. Então vamos lá? As lições do curso em Milagres. Lição do curso em Milagres para o dia 1º de outubro. O dia de hoje pertence ao amor, que eu não tenha medo, um curso em milagres. Explicações do Mestre Saint Germain. Quando a mente crística assume a totalidade da existência, o amor se torna a única expressão do divino e sagrado em vós. Lição do curso em milagres para o dia 2 de outubro. A voz de Deus, que traz a cura, protege todas as coisas hoje, um curso em milagres. Explicações do Mestre Saint Germain. Em sintonia com a perfeição do grande arquiteto dos universos em expansão, manifestareis equilíbrio e milagres a cada instante de vossas evoluções. Lição do curso em Milagres para o dia 3 de outubro. O verbo de Deus me é dado para manifestar em palavras. Explicações do Mestre Saint Germain. A ciência da palavra falada manifesta realidades. Palavras positivas criam, palavras negativas destroem. Proferir palavras de sabedoria que refletem a verdade de cada um é a âncora para criar novas chaves e todos reconhecem que são unos no poder de Deus.
Lição do Curso Milagres para o dia 4 de outubro. Que eu não prenda o teu filho com as leis que fiz. Explicações do Mestre Saint Germain. O ego cria prisões desnecessárias. Transmutar essas barreiras é a forma de viver as leis universais de unidade. Lição do Curso Milagres para o dia 5 de outubro. Se sou limitado, o meu pai é livre. Explicações do Mestre Saint Germain. Em sintonia com a mente de Deus, projetarei sonhos que se tornarão realidade. A liberdade começa na mente. Quando sois livres para pensar, sois livres para manifestar. Lição do Curso Milagres para o dia 6 de outubro. A liberdade da criação promete a minha própria liberdade. Explicações do Mestre Saint Germain. Reconhecer que são as leis universais e o poder de Deus que regem a vida e não as escolhas do ego é o caminho mais fácil para atingir a manifestação de sonhos e ideais. Lição do Curso em Milagres para o dia 7 de outubro. Que limites posso estabelecer para o Filho de Deus? Explicações do Mestre Saint Germain. Deus e seu Filho são ilimitados, assim como vós também. Assumir a responsabilidade em ser e agir como um semideus em ação através das escolhas centradas na mente crística é a postura adequada para manifestar uma nova vida de plenitude e felicidade. Agora temos um pequeno lembrete. Vamos lembrar que nós estamos trabalhando com um pensamento central a cada 10 lições. E esse pensamento deve ser usado para dar início aos momentos de descanso. Qualquer hora do dia, sintonize-se com o pensamento central correspondente àquele dia e espere que a paz de Deus se manifeste. Em vez de palavras, sinta o amor de Deus. No lugar de orações, invoque o seu sagrado nome. Em vez de julgar, aquiete-se e deixe todas as coisas serem curadas. Aceite o modo como o plano de Deus finaliza as coisas, assim como você aceitou o modo como ele as iniciou. Faça isso e tudo se completará. Tema central do Curso em Milagres, número 7, o que é o Espírito Santo? O Espírito Santo é um mediador entre as ilusões e a verdade. Como ele tem de fazer uma ponte sobre a brecha que existe entre realidade e sonhos, a percepção conduz ao conhecimento através da graça que Deus deu a ele para que fosse a sua dádiva a todos aqueles que se voltam para ele em busca de verdade. Todos os sonhos são carregados para a verdade através da ponte que ele provê para serem dissipados diante da luz do conhecimento. A meta que o ensinamento do Espírito Santo estabelece é apenas o fim dos sonhos. O aprendizado, de modo como o Espírito Santo orienta para o resultado que ele percebe, vem a ser o meio para ir além do próprio aprendizado, a fim de ser substituído pela verdade eterna. O Espírito Santo compreende os meios pelos quais queremos alcançar para sempre o que é inalcançável. O Espírito Santo é um chamado do amor para o amor. O Espírito Santo é a sua dádiva através da qual a quietude do céu é restituída ao amado Filho de Deus. Lição do Curso em Milagres para o dia 8 de outubro. Nada pode me ferir, exceto os meus pensamentos. Explicações do Mestre Saint Germain. Reconhecer o limite imposto pelo ego na mente é a forma de se libertar do caos e distorções da verdade. Lição do Curso em Milagres para o dia 9 de outubro. Hoje eu não terei medo do amor. Explicações do Mestre Saint Germain. Viver o amor é a forma de comunhão com o poder de Deus que tudo cura e provê a cada instante de vossas evoluções. Lição do Curso em Milagres para o dia 10 de outubro. A minha verdadeira identidade habita em ti. Explicações do Mestre Saint Germain. Refletir o poder ilimitado da criação de Deus é a chave para ancorar a luz da sabedoria que compartilha as virtudes crísticas da perfeição. Lição do Curso em Milagres para o dia 11 de outubro. Posso escolher mudar todos os pensamentos que ferem. Explicações do Mestre Saint Germain. Tudo é questão de decisão e escolha. Meditar e esvaziar a mente são formas saudáveis e hábitos positivos que constroem novas realidades a partir de vossas novas posturas perante os pensamentos que determinam como viver a vida de forma diferente. Lição do Curso em Milagres para o dia 12 de outubro. Hoje, meu eu sagrado brilha luminoso e claro. Explicações do Mestre Saint Germain. Aproximar-se da partícula divina é a melhor segurança que desenvolvereis. Reconhecendo que o poder da alma é que rege a vida e não mais as artimanhas e ilusões criadas pelo ego. Lição do Curso em Milagres para o dia 13 de outubro. Hoje, o silêncio do céu abraça o meu coração.
explicações do Mestre Saint-Germain, enxergar além do plano físico e permitir-se comungar com os preceitos da criação são a base deste novo tempo de novas escolhas. No mergulho verdadeiro em vossas mentes, sentireis a verdade e sabereis quem rege vossas escolhas, ego ou Espírito Santo que reside em vossa mente crística. Lição do Curso Milagres para o dia 14 de outubro. Tu és a minha meta, meu Pai, apenas Tu. Explicações do Mestre Saint-Germain. Com objetivos claros na mente crística, reconhecereis o poder supremo de Deus que abençoa e ilumina cada instante de vossas evoluções. Lição do Curso em Milagres para o dia 15 de outubro. Que hoje eu esqueça o passado do meu irmão. Explicações do Mestre Saint-Germain. Perdoar é esquecer e reiniciar novas escolhas centradas apenas nas situações do eterno agora. A comparação cria sofrimento e provém do ego. É hora de erguer o véu e enxergar além das ilusões humanas, aceitando apenas o plano da perfeição divina como realidade em vossas vidas agora. Lição do Curso em Milagres para o dia 16 de outubro. O passado acabou, ele não pode me tocar. Explicações do Mestre Saint-Germain. Viver o eterno agora é reconhecer ilimitadas possibilidades de milagres e bênçãos a cada instante de vossas evoluções. Ninguém muda o passado, mas criareis um novo futuro através de vossas escolhas conscientes a cada momento de vossas evoluções. Lição do Curso Milagres para o dia 17 de outubro. A minha felicidade presente é tudo o que eu vejo. Explicações do Mestre Saint-Germain. Centrar a atenção em situações positivas é a melhor forma de criar novas perspectivas e realidades, concentrando-se no agora, enxergando apenas a verdade, a luz, a perfeição, a abundância. Agora. Tema central número 8. O que é o mundo real? O mundo real é um símbolo, como tudo o que a percepção oferece, mas representa o oposto daquilo que fazemos. O mundo real não pode ser percebido a não ser pelos olhos que o perdão abençoa. O mundo real tem uma contrapartida para cada pensamento infeliz refletido em nosso mundo. Uma correção certa para as cenas de medo e para os sons de batalha que o nosso mundo contém. O mundo real mostra um mundo visto de modo diferente, através de olhos serenos e com a mente em paz. Nele só há descanso, o que vemos é gentil. Apenas cenas e sons felizes podem alcançar a mente que perdoou a si mesma. O mundo real é o símbolo de que o sonho do pecado e da culpa terminou e que o Filho de Deus está desperto. Assim, seus olhos percebem o reflexo seguro de amor do seu Pai. O mundo real significa o fim do tempo, pois percebê-lo faz que o tempo não tenha nenhum propósito. O Espírito Santo não tem necessidade de tempo, uma vez que esse já tenha servido ao seu propósito. Agora, ele só espera por aquele único instante a mais para que Deus dê o seu passo final e o tempo desapareça, levando consigo a percepção e deixando apenas a verdade para ser ela mesma. Esse instante é a nossa meta, pois contém a memória de Deus. Lição do Curso em Milagres para o dia 18 de outubro. Esse é um dia de serenidade e paz. Explicações do Mestre Saint-Germain. Escolher viver em plenitude fundamenta a energia de vosso dia a dia. Ao iniciar o dia, que possais sintonizar o poder supremo da criação de Deus. Lição do Curso em Milagres para o dia 19 de outubro. O final feliz de todas as coisas é certo. Explicações do Mestre Saint-Germain. Deus cria de forma perfeita e ilimitada. Aceitar essa verdade é o caminho para fortalecer a chama da manifestação desta nova era da luz, através de escolhas e caminhos conscientes que se iniciam na mente individual. Aceitai o poder da mente crística em ação agora. Lição do Curso em Milagres para o dia 20 de outubro. Todo o medo passou e só o amor está aqui. Explicações do Mestre Saint-Germain. Não existe separação no mundo de Deus, apenas nas escolhas do ego. Centrar-se no amor é a forma de reencontrar a chama da sabedoria que retorna, trazendo todas as dádivas e bênçãos dos universos. Lição do Curso em Milagres para o dia 21 de outubro. O meu corpo é uma coisa totalmente neutra. Explicações do Mestre Saint-Germain. O corpo é o veículo da alma, a chama que ancora o poder divino e expressa as virtudes perfeitas da criação. Lição do Curso em Milagres para o dia 22 de outubro. Hoje, o Espírito Santo olha através de mim. Explicações do Mestre Saint-Germain. Aceitar a vida regida apenas em sintonia com o Espírito Santo é a base para reconhecer o verdadeiro caminho da leveza e da plenitude.
Lição do Curso em Milagres para o dia 23 de outubro. Hoje, o Espírito Santo fala através de mim. Explicações do Mestre Saint Germain. Silenciar quando as palavras não são positivas é a melhor forma de permitir que a chama da luz atue em vossas vidas através do milagre da vida que se expressa em sintonia com o Espírito Santo a cada alvorecer. Lição do Curso em Milagres para o dia 24 de outubro. O perdão é a única dádiva que eu dou. Explicações do Mestre Saint Germain. Perdoar é a chave para criar um novo caminho coroado de bênçãos e manifestações. Escolher perdoar é o caminho mais rápido para ancorar a perfeição de Deus na Terra agora. Lição do Curso em Milagres para o dia 25 de outubro. Pai, eu te amo e amo teu filho. Explicações do Mestre Saint Germain. Entregar-se ao poder supremo de Deus Pai e Mãe é alicerçar a chama da vida que retorna e encontra a força da luz e da unidade, expressando o amor incondicional a cada instante. Aquele que verdadeiramente ama, opera milagres. Lição do Curso em Milagres para o dia 26 de outubro. Meu eu sagrado eterno habita em mim. Explicações do Mestre Saint Germain. Reconhecer que sois sagrados ancorará a chama da perfeição que reflete em vosso olhar e cria um novo mundo de paz. Lição do Curso em Milagres para o dia 27 de outubro. Esse mundo só dura um instante. Explicações do Mestre Saint Germain. Viver um instante sagrado é a segurança para manifestar milagres a cada momento de vossas evoluções. Prestar atenção em cada instante possibilita a cocriação de novas situações em vossas vidas agora. Tema central número 9. A cada 10 lições nós temos um tema central para pensar e para colocar a nossa atenção, o nosso foco para manifestar milagres. Tema central número 9, o que é a segunda vinda do Cristo? A segunda vinda do Cristo é apenas a correção dos erros e a volta da sanidade. É a parte da condição que restitui o que nunca foi perdido e restabelece o que é para sempre e eternamente verdadeiro. É a natureza toda abrangente da segunda vinda do Cristo que nos permite abraçar o mundo e nos mantermos a salvo no interior do seu gentil advento, que encerra todas as coisas vivas juntas conosco. Não há fim para a liberação que a segunda vinda traz, assim como a criação de Deus tem de ser sem limites. O perdão ilumina o caminho da segunda vinda do Cristo, pois brilha sobre tudo como um só, e assim a unicidade é reconhecida. A segunda vinda é o momento em que todas as mentes são entregues nas mãos do Cristo, para serem devolvidas ao Espírito em nome da verdadeira criação e da vontade de Deus. A segunda vinda é o único evento no tempo que o próprio tempo não pode afetar, pois cada um que um dia esteve aqui e que ainda virá para cá ou que está aqui agora, todos serão igualmente liberados do que fizeram. Nessa igualdade, Cristo é restabelecido como uma só identidade, na qual os filhos de Deus reconhecem que são um só, e Deus sorri ao seu filho, sua única criação e sua única alegria. Para que a segunda vinda do Cristo seja logo, não devemos descansar. Ela precisa dos nossos olhos, dos nossos ouvidos, das nossas mãos e dos nossos pés. Ela precisa da nossa voz e, acima de tudo, da nossa disponibilidade. Lição do Curso em Milagres para o dia 28 de outubro. E o próprio Deus enxugará todas as lágrimas. Explicações do Mestre Saint Germain. Só existe conforto em Deus. No poder do amor incondicional daquele que tudo cria, reconhecereis o potencial da verdadeira mudança em vossas vidas agora. Lição do Curso em Milagres para o dia 29 de outubro. Onde havia escuridão, que eu contemple a luz. Explicações do Mestre Saint Germain. A mente crística enxerga novas percepções da perfeição que refletem as qualidades divinas. Amor, luz, abundância, cura. Transmutando percepções do ego, encontrareis a chama da verdade, que é luz. Lição do Curso em Milagres para o dia 30 de outubro. Hoje, o Cristo Sagrado nasceu em mim. Explicações do Mestre Saint Germain. Aceitar o eu crístico, que assume a totalidade de vossas escolhas perante a vida, é renascer e viver de forma plena a cada instante sagrado. Lição do Curso em Milagres para o dia 31 de outubro. Que o meu mundo não, enxergue o Cristo. Toda a questão de livre-arbítrio é a explicação do Mestre Saint Germain. Transmutando as escolhas do ego no passado, fortalecereis o novo caminho da unidade infinita com o vosso Cristo, que renasce a cada alvorecer. Quem escolhe a sintonia do ego não enxerga o poder ilimitado da mente crística que opera milagres a cada instante em ação. E assim nós encerramos as lições do Curso em Milagres do mês de outubro.
Lembrando que neste ano de 2015, o Curso Milagres celebra 50 anos da sua primeira publicação. Nós desejamos que você também possa criar o seu novo caminho nos preceitos e ensinamentos do bem-amado Mestre Jesus. E que nós juntos, como humanidade, possamos fazer melhores escolhas a cada dia, nos tornando os melhores seres humanos que nós conseguirmos ser. Mudando nossas vidas, nossos hábitos, nossos pensamentos, nossas escolhas, nós mudamos o nosso mundo individual. E mudando o nosso mundo individual, nós mudamos a nossa realidade planetária. Porque para Deus só existe a luz e a paz, o amor, o eterno, o ilimitado, a bem-aventurança, a prosperidade, a saúde, a plenitude. O outro lado é a criação do ego, que é justamente o que o Curso em Milagres nos ensina, para que nós possamos, com as nossas ferramentas, curar a atuação do ego, personalidade, na nossa vida. Família Pax, desejo que esse mês seja repleto de milagres. Espero vocês aqui celebrando conosco a vida e os 50 anos do Curso em Milagres através do filme de James Twyman, A Chorus in Miracles, um coro em milagres, através de músicas, pessoas do mundo todo cantando as principais lições e os ensinamentos do bem-amado Mestre Jesus. E vamos continuar cada vez mais próximos da luz da nossa verdade, criando assim uma energia que vai continuar culminando com essa irradiação deste grande momentum. Momentum é um acúmulo de irradiações positivas, para que nós possamos continuar servindo como pilares de Deus na Terra, para que nós possamos continuar sendo instrumentos da vontade divina que criam novas realidades, manifestando assim a paz individual e a paz planetária. E lembre-se que um mundo melhor, muito mais saudável, muito mais próspero, com muito mais milagres, muito mais feliz, começa comigo, começa com você e com todos nós juntos, somando energias e esforços para que juntos possamos viver a unidade, pois todos somos um. Namastê. Thank you.